a river in the dark. You stand me right, you lit the spark. Em 2024 serão 90 anos. Les proponho para que sejam 90 anos de vida, 90 anos de esperança, 90 anos de alegria. Boa noite, senhores. Boa noite, Derico. Derico, há 30 anos vem para Londrina. O Derico me disse que já tem imóveis, né? Já tem gato, cachorro criando aqui. 30 anos. Teve ano que ele veio para cá, 5, 6. Estar vindo constantemente para Londrina. Eu tenho a honra também de agradecer a oportunidade de mostrar a importância dessa orquestra de metais, formada em 2019. E ela, com pouco tempo de vida, pela qualidade dos seus músicos, pela qualidade de cada um dos senhores e senhoras, porque eu sei que vocês estariam aqui sem a família, sem muito ensaio e sem muito preparo. Eles já são campeões da categoria de bandas de concerto pela Liga Paranaense de Bandas e Fanfarras e também campeã sul-americana de bandas e fanfarras. Sobre a batuta, salve de palmas, amigos! Mais palmas, amigos! Vamos aquecer esse frio! Sobre a batuta do maestro José Goulart. Maestro!
Thank you.